Atenção, a hora de comprar materiais de construção é agora. Barote.com.br. O primeiro materiais de construção online que entrega em todo o Brasil. Em São Paulo, entrega em 72 horas. São 50 mil itens de materiais de construção. Pisos, louças, metais, ferramentas, iluminação, decoração e utilidades para o lar. Piso extra P5, 8,90. Conjunto sanitário Deca, R$119. Agora ficou mais fácil e seguro comprar materiais de construção. Acesse balarote.com.br. E mais, pisos, metais e louças em 10 vezes sem juros. Balarote.com.br. Sua casa em primeiro lugar.